Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Vou responder mais uma dúvida hoje que vocês me enviaram tanto pelo curso, aqui pelo YouTube ou pelo Instagram, tá? Antes da gente começar, vou pedir para você deixar o like aqui embaixo, ajuda demais na divulgação do vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. E vamos lá, estou gravando novamente aqui pelo carro. Semana, mês, temporada de pandemia. Vamos ficar nessa reclusão aí, sem o contato social, para ver se a gente consegue estancar esse problema. Espero que quando você esteja vendo esse vídeo, esse problema já esteja melhorando, tá? Vamos falar da pergunta de hoje, que foi a seguinte. Parece simples, escuta só. Quando eu devo encerrar o meu dia de trabalho? Quando é que eu devo parar de trabalhar num dia, tá? Parece simples, né? Mas se fosse tão simples assim, a gente não tinha tanta gente quebrando no mercado. Não que a quebra esteja só relacionada com não parar, não saber parar, não saber a hora de parar. Mas eu acho que tem muita gente que confunde um pouco as coisas. Eu não quero dar aqui a minha verdade absoluta, eu quero dar a minha realidade. Então eu vou passar um pouco do que eu faço para você tentar tirar algum proveito, tá? Como é que é feito o meu trabalho? Como é que é feito o meu planejamento do dia? Eu faço meu planejamento de trade semanalmente, tá? Domingo à noite eu separo todos os jogos que eu tenho interesse, tá? Que eu tenho interesse de trabalhar e marco no aplicativo de acompanhamento preferido que você tem. Eu utilizo o SofaScore, tá? E eu vou lá e marco, olha, eu quero fazer essa partida aqui, aquela lá, para me notificar quando é que está começando. Isso não necessariamente quer dizer que eu vou fazer todas. Quer dizer que eu vou pegar as partidas que eu tenho interesse e, logicamente, vou começar a fazer um filtro dentro delas. Como é que eu faço esse filtro? Qual é o primeiro filtro que eu uso? O primeiro é o de horário, tá? Às vezes eu vou querer fazer um jogo em que bate um horário que eu não estou disponível. Seja porque eu estou trabalhando, seja porque eu estou estudando, seja porque eu estou cuidando dos meus filhos, seja porque eu estou cuidando da minha esposa, do meu marido, etc. Tá? Isso aí você tem que ver. Ou eu fico com meus pais, eu cuido das minhas avós, enfim, você tem que saber o seu tempo. Então quando você for afunilar os jogos que você separou, você tem que encaixar os jogos que vão estar dentro do seu cronograma. Tá? Então beleza, você encontrou os jogos que estão aptos para você. Você separou os que você quer fazer, porque você tem interesse naquelas equipes específicas, tá? E você separou em relação aos seus horários. E aí você vai fazer o quê? Você vai esperar esses jogos começar e vai começar a procurar oportunidade para aplicar o seu método de trabalho. Toda vez que eu falo de método de trabalho aqui, tem muita gente que me pergunta como é que eu crio esse método, né? Como é que eu faço para criar a minha metodologia de trabalho? Vou deixar um link aqui embaixo na minha descrição do meu curso, que é gratuito. Tem muita gente que pergunta, quando é que você vai abrir as novas turmas do seu curso? Eu devia fazer pago para ver se vocês dão valor, mas ele é gratuito, tá? Então você clica aqui no link, vai estudar desde o módulo iniciante até o avançado. No avançado você vai lá ter, logicamente, uma explicação de como é que você vai criar a sua metodologia de acordo com o seu perfil de trabalho. Depois que você sentou na frente do jogo e esperou as oportunidades aparecer, pode ser que naquele dia todos os jogos que você separou não te deu oportunidade, né? O cenário que você criou não aconteceu, ou aconteceu, mas naquele cenário você não tinha método e você não aplicou nada, tá? Então o seu dia encerrou sem você ter trabalhado. Mas vai ter dia que você vai conseguir aplicar várias vezes o seu método, porque aquele cenário vai se apresentar ali disponível para você tentar extrair valor, né? Quando é que você deve parar o seu dia de trabalho? O que que eu faço? Eu paro meu dia de trabalho por alguns motivos. Primeiro motivo, surgiu um compromisso, surgiu um problema pessoal, surgiu uma preocupação que vai me impossibilitar de trabalhar ou que vai ter que me fazer abandonar aquele evento. Beleza, desligo o computador e vou embora. Tá? Por quê? É melhor você estar concentrado no que você está fazendo do que estar fazendo de qualquer maneira pensando em outra coisa que possa ter acontecido. Tá? Então, precisei buscar minha filha na escola, precisei buscar minha mulher no trabalho, precisei cuidar da minha mãe, da minha avó, precisei levar alguém no médico, vou precisar... Enfim, teve algum problema no trabalho, acabou, parou aquele jogo, tá? Segundo problema, cansaço.
Cansaço mental. É muito comum isso acontecer no final de semana. Às vezes é muito comum as pessoas trabalharem durante a semana, terem faculdade às vezes durante a semana e aí ter um tempo maior para trabalhar no trade no final de semana. Você começa geralmente, eu começo meu sábado ali por volta das 9 horas na Bundesliga 2, tá? E quando eu tô na pegada, quando eu gosto de trabalhar, eu tenho prazer pelo que eu faço, tá? Então quando eu tô na pegada, geralmente eu vou até às 6 horas da tarde. Então você pode imaginar a quantidade de evento que eu já observei, a quantidade de jogos que eu trabalhei. Às vezes, no mesmo horário, eu estou vendo mais de um jogo ao mesmo tempo. Então isso vai cansando a visão, o corpo, vai te deixando menos atento nas oportunidades. Então quando eu sinto que eu estou perdendo aquele foco, perdendo aquela minha instrução do que fazer, eu já começo a abandonar. Né? Se não resolve com café, que é uma coisa que eu gosto muito, eu já começo a abandonar o dia, beleza? O que eu não faço? Eu não abandono o dia por meta. Eu não tenho meta diária, eu não tenho meta mensal. Isso eu vou comentar com vocês em outros vídeos, eu já dei opinião sobre isso. Eu não acredito em meta diária, não acredito em meta mensal, não acredito em meta nenhuma. Tá? Dizem que você tem que ter meta para você saber para onde ir. Sinceramente, aqui no trade, quanto mais meta, mais merda você vai fazer. Tá? Então eu não trabalho com metas. Então metas não me fazem, números não me fazem abandonar um dia. Tá? O que vai me fazer abandonar um dia é uma situação específica de compromisso ou uma coisa urgente que possa ter acontecido. Ou um cansaço. A última coisa que pode me fazer abandonar um dia é um prejuízo que tirou a minha estabilidade emocional, digamos assim. Vamos supor que eu tomei uma stake cheia de prejuízo, que é uma coisa normal, que pode acontecer comigo no match odds, tomar 2 gols seguidos, e, consequentemente, o meu emocional ficou abalado. Vamos supor que foi no primeiro jogo do dia, e aí eu me abalei emocionalmente, eu estou sentindo que se eu continuar esse dia eu vou cagar tudo, não é fácil parar, tá? Eu já digo aqui que no começo não era fácil para mim parar o dia no prejuízo, encerrar o dia para mim no prejuízo era horroroso, eu não conseguia de jeito nenhum, eu queria ficar até o final, até o último minuto das 18 horas, eu queria estar ali para poder recuperar aquela stake antigamente, hoje em dia não. Se eu vejo que no início do dia, no meio do dia, no final do dia, um prejuízo grande que possa ter acontecido, seja por um erro, seja pelo mercado, seja pelo método normal, me tirou a concentração, me desestabilizou emocionalmente, aquele dia ele tem que encerrar para mim. Isso falando do meu caso. Porque a chance de aquele prejuízo, que é grande, se transformar num prejuízo pequeno comparado ao prejuízo que eu possa ter no final do dia, acontecer é muito grande. Porque eu estou desestabilizado emocionalmente, eu não estou mais tão preparado assim, eu já não vou estar mais tão concentrado, eu vou trabalhar o próximo jogo pensando no jogo anterior. Então é muito importante você cuidar do seu capital. E às vezes cuidar do seu capital não é só fazer uma boa gestão. É ter discernimento quando você perdeu o controle do seu emocional. Isso não quer dizer que você nunca mais vai poder fazer trade. Isso não quer dizer que você não serve mais para o trade. O que quer dizer é que naquele dia, talvez você, por uma cabeça quente, discutiu no seu relacionamento, teve um problema no trabalho, sentou ali, talvez fez uma cagada, ou pode até ter sido uma situação normal, aquele prejuízo te pegou de jeito, você não estava num bom dia, e aquela situação pode levar você a fazer outras cagadas, ou pode você levar você a fazer alguma cagada no mercado, e isso com certeza vai gerar uma bola de neve, que é o maior risco possível, porque tomar uma stake de prejuízo é normal. No meu método até não é tão normal assim, tá? Porque eu trabalho em situações mais específicas. Mas pode acontecer. Pode acontecer até... Eu já fiz vídeo para vocês aqui falando que eu tomei 3 stakes num dia. E foi muito ruim emocionalmente. Mas no outro dia eu estava trabalhando, né? O que eu não posso fazer é deixar aquele prejuízo prejudicar o restante do meu dia. Por isso que eu paro. E principalmente não desencadear numa bola de neve que vai me fazer toda vez que eu sentar no computador de novo continuar fazendo besteira para tentar recuperar e aí não tem mais como parar até quebrar minha banca. Então, quando é que eu encerro o meu dia? Depois que eu separei os jogos que eu vou trabalhar por conta das equipes que eu costumo acompanhar, né, fazendo aquela coisa de afunilar, eu vou pegar o meu horário disponível, juntar com os jogos que eu quero fazer e vou
ver quais são os jogos que se encaixam no horário que eu estou disponível. Sentei na frente do computador, apareceu algum compromisso importante que eu tenha que resolver, que eu não posso adiar, eu paro o meu dia de trabalho, pelo menos eu pauso o meu dia de trabalho. Eu estou cansado emocionalmente, eu já trabalhei demais, eu não estou mais tão concentrado assim, eu pauso o meu dia de trabalho ou então eu paro o meu dia de trabalho. Eu tomei um prejuízo que eu percebi que me descontrolou emocionalmente. Às vezes a gente não percebe, mas às vezes o nosso colega de trabalho ali no TS, no Discord, fala: cara, Theo, dá uma ligada aí, cara, que eu acho que você tá meio nervoso, você tomou um prejuízo muito grande, não quer dar uma parada. Isso é coisa de amigo também, já aconteceu muito comigo. E aí sim é a terceira situação. Não trabalho por meta, não paro meu dia por meta, eu tô sempre ali esperando alguma oportunidade. Às vezes eu fiz 5 jogos no dia, não apareceu nenhuma oportunidade. No último jogo eu vou estar ali para, se eu tiver descansado o suficiente, se eu não tiver tão desconcentrado, eu vou estar ali para tentar pegar essa oportunidade. Às vezes eu vou passar por um sábado inteiro sem conseguir nada para fazer e no domingo de manhã a primeira oportunidade já vai ter aparecido alguma coisa no meu método. E é assim que funciona. Beleza? Ah, um extra. Quando é que eu encerro meu dia assim, a mais? Se eu tiver num dia muito bom, né, por acaso, se eu passei por uma situação onde eu ganhei muito dinheiro, numa virada, numa alavancagem, e eu tô cheio de parente em casa, ou então eu tô afim de curtir um pouco a minha família, eu me dou esse presente de pausar o meu dia. Não é sempre, tá? Mas eu me dou esse presente porque a gente sabe que a nossa profissão é muito mais de perder tempo, muito mais de investir tempo do que de poder ficar sempre com a família do jeito que a gente gosta, tá? Então essa é uma situação importante. Outra coisa que me ajuda muito para concluir, já vamos em 11 minutos de vídeo, é você saber dosar. Às vezes você tem tempo disponível no final de semana, você tem como fazer todas aquelas partidas, mas vai chegar algum parente distante na sua casa, ou vai rolar algum evento na sua casa, um aniversário da sua mãe, da sua tia, vai reunir a galera. Eu prefiro muito mais ter um lucro ficando com a família do que indo para o mercado, vendo todo mundo lá fora e eu trancado no quarto, mesmo que alguém possa escrever aqui embaixo: ah, mas é o teu futuro, você está investindo. Eu sei disso tudo. Mas 8 anos depois de ter passado tanto tempo dentro de um escritório, eu vejo que eu poderia ter me ajustado, me organizado um pouco mais para ter passado alguns finais de semana com a minha família e não só fazendo jogo de futebol. Beleza? Então é isso, essa é a minha resposta. Espero que você goste. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo. Se não gostou, deixa o dislike, não tem problema. Se inscreve no canal e vou deixar uma playlist aqui, ó, com várias dessas respostas para vocês. Assiste, clica aí que ajuda demais. Toda vez que você assiste mais vídeos aqui no canal, o canal cresce bastante, ajuda demais o canal a crescer. Tamo junto sempre. Um abraço, tchau.